escolha quem cuida muito. Mônica! Ô, Mônica, você assistia Friends? O que é que vocês... Não, infelizmente não é do meu tempo. Essa é a Phoebe, a personagem do Friends, falando o nome da Mônica Geller. Dá pra colocar de novo aí? Mônica! Mônica! Hora de conversar com Mônica Geller, quer dizer, Mônica Bergamo, que vai falar do clima dos bastidores antes do debate de daqui a pouquinho. Eu já ia falar entre Datena e Marçal. Não tem outros candidatos. Que vai ser, né? Tem outros candidatos, mas tá tudo... Eu acho que esse debate vai ter muita audiência, Mônica, pelos motivos errados, né? Mas vai, bom dia pra você. Pois é, o Megalê é o seguinte, vai ser o primeiro encontro entre os dois, né? Que os candidatos que se agrediram no debate de domingo na TV Cultura. O Pablo Marçal que agrediu verbalmente o Datena, né? A gente viu de todas as formas. E o Datena que revidou com aquela cadeirada. Quer dizer, o Datena foi largamente criticado na imprensa, em diversos lugares, né? Porque essa agressão física foi duramente condenada, inadmissível, e tem que ser condenada mesmo. Agora, a reação do eleitorado, Omegali, é sempre muito curiosa no seu conjunto, né? Uma coisa é o que nós falamos aqui, eu penso uma coisa, você outra. Agora, no seu conjunto eleitorado, reagiu de uma forma curiosa, né? Essa reação foi medida em pesquisas qualitativas internas das campanhas. O que são as pesquisas qualitativas internas? Eles reúnem grupos de eleitores que são indecisos, que tendem para um candidato, tendem para outro, para ver como que cada um reage no debate. Quem ganhou o debate, quem não ganhou, o que precisa ser aprimorado nos candidatos, como se comunicar melhor. Bom, esses grupos foram pegos totalmente de surpresa, foi algo totalmente inesperado, aquela agressão. Obviamente que nenhum eleitor concordou com a agressão física, mas os que estavam reunidos para assistir reagiram dizendo que o Marçal provocou o Datena, mas ele provocou, né? Que o Datena teve até paciência demais com o Marçal, que o Marçal só vai no debate para tumultuar, para encher os outros, que o Datena reagiu de forma errada, mas compreensível. Então houve uma compreensão, vamos dizer assim, o Megali, com a reação do Datena. Não uma aprovação, mas um entendimento de que realmente ele perdeu a cabeça e que isso poderia ter acontecido com qualquer um. O Marçal tentou comparar, como a gente até já comentou aqui ontem, né, a cadeirada, a facada do Bolsonaro em 2018, ao atentado também contra o Donald Trump, e não deu muito certo também, quer dizer, houve uma reação grande dos bolsonaristas especialmente. Depois que eu saí da rádio aqui, eu conversei com o pastor Sila Malafaia, que é o organizador dos atos de 7 de setembro, um dos maiores apoiadores do Bolsonaro. Ele disse que era uma afronta que o Marçal estava fazendo, que o Bolsonaro quase morreu, que não podia ser comparado. O Nicolas Ferreira, deputado amigo do Marçal, o Megali, citado pelo Marçal em entrevistas, fez memes caçoando da situação, enfim. A reação, apesar do Marçal ser uma vítima, né, dessa agressão física, da parte física dessa agressão, essas reações foram essas que eu estou narrando aqui. Né? Uma situação bem diferente de 2018, quando o Bolsonaro levou aquela facada, todos os candidatos se solidarizaram com o Bolsonaro, ele realmente correu o risco de perder a vida, foi uma comoção grande no país todo, todo mundo levou muito a sério aquela facada. Né? Aqui nos bastidores, por exemplo, o Megali, foi o Datena que recebeu telefonemas e mensagens dos outros candidatos, dos adversários dele, né? O Marçal, né? O Ricardo Nunes, o Guilherme Boulos, a Tabata, né? Porque todos já foram alvos dessas provocações do Marçal, que não são provocações divertidas. Né? Muitas vezes ele pode ser engraçado, mas ele já mexeu com coisas muito sérias, até com a morte de familiares, quer dizer, são assuntos dramáticos, e ele vai nessa veia, né? Então, enfim, o que eu apurei também é que o próprio Marçal, né, escreveu para o Datena, logo depois da facada, e da facada não, da cadeirada, ele estava no hospital às 3h47 da manhã, e ele escreveu para o Datena, falou: Datena, você fraturou minha costela, cara, e o Datena bloqueou ele. Você sabe que os dois vinham se comunicando antes do debate da cultura, né, o Marçal estava tentando encontrar o Datena, pediu perdão para o Datena, escreveu: me perdoe pelas palavras pesadas contra você, o meu coração tem ficado triste em relação a esses ataques que estamos fazendo uns aos outros,
tem o sentido que somos animais no zoológico e todos querem ver agressões gratuitas. Ele fez palavras ali, fez gestos. Datena preferiu esperar o debate da TV Cultura para ver se essa bandeira branca era para valer, e foi aquilo que a gente viu, né, Medalha? Não tinha bandeira branca nenhuma, uma só participou ataque forte, pesado ao Datena, que teve então essa reação condenável aí da cadeirada. Agora, pelo menos, a situação está clara, né? Vão para o debate já no espírito de que não existe amiguinho, não existe nada disso, e as cadeiras devidamente, né, o Medalha, parafusadas no chão. A Rede TV e o UOL anunciaram que as cadeiras estão parafusadas no chão para não serem usadas para agressão. Agora, a língua ninguém consegue parafusar, né, Medalha? Então, vamos ver qual vai ser o nível aí de civilidade ou de agressividade desse debate. Eu falei mais cedo aqui que não adianta. Tudo bem, a Rede TV e o UOL estão na deles também, estão mais do que certos, né? Tudo que a gente não quer é ver outra cena como aquela. Mas o que não vai faltar é cadeirada verbal. E as cadeiradas verbais muitas vezes machucam mais do que aquelas de verdade, viu, Mônica? Eu falava ontem aqui, eu odiaria levar uma cadeirada. Deve doer, deve assustar. Mas eu odiaria mais ainda saber que as minhas filhas abriram a internet e tinha um cara lá gritando que eu sou um cheirador de cocaína. Me machucaria muito mais um sujeito berrando que eu sou o responsável pelo suicídio do meu pai. Meu pai, graças a Deus, é vivo, tá muito bem lá em Orofino. Mas você imagina você ter que ouvir isso em público, né? E algumas pessoas concordarem com essa avaliação. Isso é sujo, isso é imundo. Houve sim momentos ali que tiveram a sua graça, como aquele da carteira de trabalho, Boulos tentando tirar. Só que dentro do contexto de um debate, aquilo não tem graça nenhuma. Porque o debate é muito importante para a gente ocupar esse espaço com esse tipo de infantilidade, com esse tipo de agressão gratuita. É muito importante. Vem cá, alguém aqui conseguiria puxar de memória agora uma proposta que foi dita no debate da cultura? Ninguém, né? Foi um debate de 2 horas e meia. Houve momentos ali em que propostas foram ditas. Não receberam eco nenhum. Ninguém sabe. Se alguém lá apresentou uma nova ideia para a cidade, ela morreu. Morreu no nascedouro porque o assunto único é a cadeirada. Então, além da violência em si, que já é condenável, além da baixaria, que já é deplorável, a gente ainda perde espaço importante em que a gente deveria estar discutindo as questões da nossa cidade. Da cidade mais rica da América Latina, aquele clichê todo. Cara, então quem perde com isso somos todos nós. Nós que estamos levando uma cadeirada na fuça desses caras. É horrível, é tudo horrível. Ô, Megali, você sabe que é possível, né? E eu estava lembrando do debate aqui do Tarcísio de Freitas contra o Fernando Haddad quando eles disputaram o governo do Estado aqui na Band. Foi um debate de altíssimo nível, divergências muito profundas, né? Um embate muito profundo de ideias e de duas pessoas que pensam totalmente diferente sobre determinados assuntos de políticas públicas, mas que não teve uma agressão, né? E teve audiência, teve uma repercussão enorme. Ou seja, é possível debater. A gente às vezes fala, mas não é, porque as pessoas também gostam de ver isso. Claro que isso tem uma enorme repercussão, uma cadeirada ao vivo, né? Mas é possível ter um debate sério e civilizado, e a gente já viu muitos debates em que isso ocorreu, né? Então vamos ver como é que vai ser isso. Isso. E aí a gente fala pela décima... Porque é engraçado, né? Cada vez que a gente fala isso, a gente acha que vai conseguir convencer as pessoas, mas aí o cara vai lá e escreve: como vocês são corporativistas, estão relativizando. Não, cara, não tem relativização nenhuma. A agressão foi injustificável, a agressão foi deplorável, a agressão... Não tem como você defender um milímetro daquilo. Marçal não mereceu apanhar. Não porque ele seja um cara legal. O Marçal merece apanhar nas urnas. Ah, como merece. O Marçal merece responder na justiça pelo que ele faz. Levar cadeirada, jamais. Nunca, jamais. Ponto final. Não tem relativização. Não tem defesa, não tem corporativismo, não tem amizade. Não tem o Datena trabalha na Band, então... Não tem, não tem. Ponto final. Agora, se a gente não trouxer o contexto de que essa cadeirada se deu num ambiente que foi criado pelo próprio Marçal e de que o que ele mais queria era receber uma agressão física, nós estaremos sendo desonestos com o nosso ouvinte. Havia ali um contexto, né,
que acabou culminando numa briga de bar. Aquilo não foi nem uma agressão política. Ah, tu não é macho, cadeirada na cabeça. Não, não é agressão política. A briga de bar, em que só não tinha o bar. Mas é uma briga que a gente vê num ambiente desses. Então, se a gente não trouxer esse contexto, a gente vai estar sendo desonesto, vai estar trazendo a notícia incompleta para o nosso ouvinte. Mas não tem relativização nenhuma. É lamentável que a gente esteja falando disso. E apertem os cintos, viu, Mônica? Porque o primeiro bloco é pergunta de candidato para candidato lá na Rede TV. Vamos ver quem que diz. Eu não sei se é sorteado, se eles podem escolher, né? Aí vai ser curioso. Mas vamos ver, né? Eu acho que a ideia ali do Datena também é ficar mais calmo, né? Baixar um pouco ali a fervura. Mas vamos ver como é que vem o Marçal, né? Sempre é. O que você falou, o que a gente tem assistido é que há provocações muito sérias, né? Sobre fatos muito dramáticos da vida das pessoas. E como a gente vê até mentiras, né? Ele fazendo acusações aí que não existem. É difícil também manter um controle, né? Mas vamos esperar e vamos apertar os cintos. Logo mais veremos e saberemos. O Megali, mas eu acho curioso como foi a reação medida pelas pesquisas aí, qualitativas das campanhas, a reação do eleitorado foi muito em cima do que você está falando. É uma condenação, uma cadeirada, mas um contexto, né? As pessoas viram um contexto porque elas estavam assistindo o programa. Então, elas viram como é que se deu aquilo, né? Como é que foram, quer dizer, aquelas provocações. Mônica, bom trabalho, até amanhã. Até amanhã. No